Já que outra vez a minha. Mas você daí não pegou, John? Era pra esperar, porra. É, eles falaram pra vir. Escuta a minha voz e fala quando eu venho. Ô, oh, empacadinha de novo! Empacadinha! Felipe, o que a pessoa fez? O que tu acha, Felipe? Novamente? De novo, David incomodando na trilha. Ah, que bicho, né? Caiu o carro do acelerador. Como é que a outra vez eu fiquei aqui, cara, nessa torcida? Digo, não, hoje eu não vou ficar ali. Eu vi que ninguém. Ali, David, de primeira parte, daqui a pouco vou filmar a segunda, porque até ou não, vamos deixar pra ver. Outra vez tava aqui, tava tudo água. Ele vai acelerar agora, vamos ver se ele vai acelerar mesmo ou não vai. Ô Nene, seu burro, não adianta, Nene! Não adianta tu pegar um veículo! Tem que pegar é uma água, Nene! Um cavalo pra te andar! Mas é botar o cavalo por cima e pegar por baixo, Nene!